Then he just blew up. Here we go. Oh, bro. You don't want to go down that. Like that. That's not right. Yikes. He's not even mad. It's just embarrassment. It's just, oh, God, I just want to die. This was such a creative way. Oh, that's the best. That's the best I've seen. Opa! Pinocchi! Vamos! Fallen! Calma, velho. Nada meio, vídeo não. Tô bangando. Não, direita. Cara, sabe o que falta pra FURIA? Ir pra Série B, que nem o Santos. Ué. Que aí volta, tô falando. Isso aqui é tipo um jogo do Santos da Série B, vai voltando, entendeu? Só que o bom do CS é que a Série B é um jogo só. Mas às vezes tem time que vai e não volta mais, Liminha. Essa Série B engana, é, velho. Isso aí você tá falando que a FURIA não é grande. O time grande vai e volta. É o Vasco. Legal. É o Grêmio. É o Corinthians. Legal. Como é que tá o Palmeiras na Série B, Lima? O Santos não sabe o que é perder. Falei pra você que era good, Liminha. Falei que era good. É muito bom. Série B é muito bom. É abalo no início, mas depois teu time fica bem. Perceber do Vasco. Hops. Bota pro outro. Vai ter um cara colado então. Palácio morto. Isso aqui é pra humilhado. Nossa, mais um base. Mais um base. Aqui foram humilhados os dois aqui. Você tem mercado, velho. Um respawn. Mais um base molhado. Aí é quem é, seus filhos de uma puta? Os dois no mercado. Não vou plantar, então. Planta. Tô cravado aqui, Ed. Não com mercado. Tô pro Eric. Não passou hard. Tá, eles acham que é A, sim. Acho que é A. Humilhados, eles foram muito humilhados, viado. Eles foram muito humilhados. O cara do palácio deu dó dele agora, velho. Toma esse smoke. Ninguém vai mirar. Spama esse smoke. Toma! SWAT, vai! Pé na porta! Vai! Ué, Economics! Que isso? Vamos! Mais uma kill, Kai. Beleza, Kai. Pô, você jogou, meu garoto. Você jogou. Deixou na mão agora do professor. Traz essas duas kills pra nós. Molecada mais nova, papel e caneta aí, por favor, ó. A aula vai ser agora, molecada. Ainda não foi o caso. 35 segundos no cronômetro. O setup já tá fechado. Situação agora muito delicada. Bobs tenta trabalhar no plant. Que isso? Belíssima leitura do Nash. A resposta chega com o Pérez. Só o Card vivo. 1v2 pra ele. Card pra trabalhar. É USP de um lado, toque do outro. A Glock dessa vez acabou levando. Olha o Card. Pode ser puxada a qualquer instante. Meu Deus! Os caras vêm. Ai! Nossa, capturou. 4x3, já virou aí. Beleza, Fallen. Já virou um 2x2, só que já virou 2x1. O Fallen tá girando ali pra, né, pra parte da ligação. O Poisé tá mirando. Já tomou aqui o primeiro. Vamos! Fallen! Lá, próximo camp. É o Paninha, velho. Acabei de falar que tava horroroso e agora tá ruim. Como que você é pano? Que tá longe do que eu quero. Quem nunca passou o primeiro pano que atire o tá horroroso, meme. Tava horroroso e tá ruim, pô. Não é pano, não. Tá ruim. Não tô comemorando, não. Tinha que ter ganho. A Nuke também tinha que ter ganho. Mas Nugget Hill tava horroroso.
Agora tá médio, não sei se vai ter quinto player, se vai trocar, se vai vir quinto player, tá? Pelo menos não foi horroroso. Cansa de pano não, Lima? Caramba, Liminha, quer abrir uma fábrica de pano? Eu tô falando que não foi horroroso. Cara, eu tô tecido seco aqui de tanto pano passado, velho. Brincadeira, pô. Você tá certo, Lima. Só. Dois meia, dois meia. Me ajuda aqui, Prêmio. Que isso, mano. Todo bomb de CS funciona da mesma forma. Não tem nenhum que muda em nenhum mapa. Um chama atenção e o outro marota. Essa é a base de qualquer bomb. Chamado primeiro contato. Sempre alguém vai ser o primeiro contato. Se eu cheguei pra você lá da base e tô no bomb, eu vou ser o primeiro contato. Você só tem que marotar. Pronto. Aí você marota e joga de acordo com o meu. Agora não tá assim. No meio do jogo, eu falo, não marca, tu avança. Não sei o que, tu morre. Não morre, tu... Tu tem que ter mais calma, irmão. Fiz um get... Sobe. Walk, filha da puta. Tem que cortar na frente da casa.